Jó reggelt! Bom dia, boa tarde, boa noite, seja muito bem-vindo ao nosso canal Marcos Tu, diretamente aqui da Hungria, Majaios. Aí pessoal, olha como é que ficou, tô montando os detalhes, ele já tá com o segundo contorno. Esse é um dos desenhos meu favorito, ok? Tenho certeza aí que é de muita gente também. Pessoal, olha só. É, ainda não fiz o corte nele para mostrar, tá bom? Mas eu tô mostrando aqui agora de primeira mão. Eu já cheguei em casa, tá bom? Esse daqui eu fiz no hospital, tá? Então tem mais dois ali para mostrar para vocês também.